Agora, tem muita gente que no fim de semana relaxa, né? Entrega pra Deus, chuta o balde mesmo. Aí chega na segunda-feira, começa a dieta. No caso, hoje, né? Agora, imagina não ter que se preocupar com isso. O repórter Rafael Castro foi conhecer alguém assim. Restaurante com preço único e comida à vontade. Difícil resistir a tantas delícias, né? Mas tem gente que não precisa se preocupar com isso, não. Nessa mesa aqui, todo mundo tá um pouquinho acima do peso, menos ele, o Henrique, o mais guloso da família. Henrique, quanta fome, hein? É, muita, muita fome. Você come, come, come e não engorda? Não. Fritura, né? Carne. Arroz, feijão, só salada que não é muito. Todo dia é um pratão desse aqui? Sim. No almoço, no jantar? Tudo, tudo. Não passa essa vontade? Passa, eu como e passa. Mas depois tem outra refeição, eu como de novo. Saco sem fundo? É. Mesmo comendo sem parar, o Henrique está no peso certo. 58 quilos para 1,68m de altura. Não tenho hora para comer, como quando tenho fome. Come de tudo? Não me preocupo com comida, com caloria, nada. Ele é o adverso da família, que a família toda geralmente é um pouquinho mais gordinha, um pouquinho mais barrigudinha, mas ele tem mantido a forma. É um bom prato. Desde criança, o Henrique é assim, come de tudo, come bastante e não ganha os quilinhos? Não, não ganha. Sempre comeu bem e não engorda. Dá uma invejinha de ver o magrinho aí desse jeito, hein? Dá, cara. O cara come demais, bicho. Deus me livre. Se eu comesse a quantidade que ele come, eu não passava na porta, cara. Magro de ruim, hein? De ruim, é de ruim mesmo. Não sei pra onde vai essa comida dele aí, não. Não é fácil, né? Tá do lado de uma pessoa dessa, né? Se você tem alguma dúvida, mande a sua pergunta para cá, para o falecomaredeglobo.com.br, ou você pode ligar pra gente, 4002-2884. De qualquer lugar do Brasil, o custo é de uma ligação local. Bom, o que o senhor tem a dizer do rapaz ali, doutor Alfredo, do apetite dele? Que situação privilegiada, né? Privilegiada. E aí a família é meio gordinha, pelo visto, né? Bom, primeiro, isso pode ser temporário, viu? Espera um pouquinho, de repente casa, né? Começa a ficar meio estressado com muda o trabalho do lado. Vida, pode né? ser que você engorda. Porque ele tem o hábito de comer muito, então, né? Então, mas eu acho que primeiro ele tem uma cara de ser ativo. Ele deve ser o sujeito mais ativo que o resto da família. E de repente ele tem mesmo essa tal magreza de ruim. Porque tem dois tipos de magro, sabe? Fora os que têm anorexia, fora os que têm depressão. Um magro que não come muito mesmo porque não come muito, ué. Fazer o quê? Os mecanismos de saciar a fome e o apetite são bons, quer dizer, são bem adaptados. E tem o magro que come muito mesmo. Que e esse, para comer muito e continuar magro, provavelmente tem uma queima de calorias maior. Entendeu? Agora, isso aqui eu acho que nós vamos mostrar depois, agora, né? Doutor Alfredo, o fato dele ser magro não quer dizer que ele é saudável. Ah, mas eu acho que ele é saudável. Aliás, mas uma pessoa magra pode ter um colesterol mais alto? Ah, bom, pode aí ter... você está falando de outra coisa. Magreza não defende de algumas doenças. Magreza excessiva, aliás, é doença. Por exemplo, um anorético, uma bulímica, um indivíduo que emagrece demais, não é bom. Agora, o indivíduo magro mesmo, mas magro de ruim... E que parece saudável, nada impede que ele tenha, por exemplo, um colesterol elevado. Claro. A gente tem pergunta da internet, doutor Alfredo. Vamos ver aqui quem é a Silvia. Tem um filho de 13 anos que come de tudo e não consegue engordar. Por quê? Ué, já estamos explicando aí. Sorte dele. Aliás, quem é magro, eu também tenho inveja. Imagina poder comer de tudo, hein, Fernandão? Já imaginou poder comer de tudo e não engordar? Nós estamos tentando entender isso aí. O Paulo falou de genética, e nós lá no HC também, estamos fazendo estudos genéticos em obesidade, particularmente em crianças. Aliás, existem estudos do mundo inteiro. Mas eu acho que o que a gente devia estudar mesmo é os magros. Quer dizer, o que eles têm? E que esses magros e ruins são minoria, viu?
Magro de ruim é minoria na população. É alguma coisa que tem até 10%, é muito. Uhum. É estudar o que, que esses danadinhos têm que faz eles engordar para a gente empregar nos gordinhos. Mas, doutor, o senhor, a Flávia perguntou para o senhor que a magreza não é absolutamente um sinal de saúde. E o gordinho também não quer dizer que ele está doente. A gente já falou sobre isso aqui. Existem três exames que podem indicar a saúde, independentemente do que diz a balança. Tem. É, assim, a grosso modo, açúcar, a grosso modo, açúcar pressão, açúcar, pressão. Glicemia no sangue, pressão arterial e gorduras no sangue, particularmente triglicéride, que é gordura mesmo que se tiver elevada, mesmo que o sujeito seja magro, isso não é saúde, mas se tiver gordo, tiver normal, já é um pouco mais de saúde, e o HDL colesterol, que é o colesterol bom, que se tiver normal, ótimo. Existem muitos gordinhos muito saudáveis. Pois é, o doutor Paulo, você trouxe aqui um aparelho para mostrar para a gente, esse aparelho mede gordura. Isso, é um aparelho de bioimpedância, ele faz uma avaliação da composição corporal. Ele mede tanto a gordura quanto a massa metabólica, né? A gente tem três... Massa metabólica. Então, nós temos hoje três compartimentos. Uma é a parte gorda e a... Só como massa livre de gordura. Hoje o aparelho já consegue dividir entre massa metabólica, que são os órgãos, músculos do seu organismo, que é a região que consome energia, que produz CO2. Então essa é uma área metabólica bem ativa. E a extra metabólica, que seriam ossos, ligamentos, tendões, alimentos, fezes, é a parte que ou não tem metabolismo algum ou a parte metabólica é muito baixa, insignificante. Então, sabendo desta divisão, nós temos aí como saber. Uma pessoa que já é adulta, por exemplo, fazendo um exame desse, os órgãos já têm tamanho definido. Então, esses não vão modificar. Se houver aumento dessa massa metabólica, ela ganhou massa muscular, que é onde você tem interferência. Perdeu massa metabólica. A parte extra-metabólica, ela altera todo dia, aquilo que a gente vê, porque oscila na balança. Porque água vai crescer, alimento vai crescer, fezes vai crescer ou diminuir, então é essa área que você tem oscilação. Aumentando essa área metabólica ativa, que seria da parte muscular, depois que a pessoa cresceu, quer dizer, a criança, o garoto, que a gente fala, não engorda de ruim, mas ele está em crescimento, então ele tem um metabolismo ativo para aumentar a massa muscular dele, ele não engorda, mas está crescendo, está formando músculo, está formando osso, está formando órgãos, né? Agora, então, ela está crescendo. Esse é um aparelho muito específico, não é qualquer aparelho que mede isso, né? Então, muitos aparelhos não medem ângulo de fase, tem alguns aparelhos que tem aí no mercado que eles não são de cunho científico. Esse, no caso, é de cunho científico e ele tem a condição de avaliar realmente com clareza a quantidade de gordura corporal, a quantidade de massa metabólica e a extra metabólica. Isso, gordura. Vamos ver imagens fortes agora, doutora Alfredo, da gordura. A gordura tem cor diferente no nosso organismo? Tem. Vamos ver aqui, nesse telão, nesse outro telão aqui, doutora Alfredo. Aquele aí. Vamos ver a gordura em ação no nosso organismo. Vamos ver aqui o que a gente... Opa! Isso aqui aí. É para representar um indivíduo obeso, comeu bem, ele tem acúmulo principalmente da chamada gordura branca. É aquela gordura que engorda mesmo, ok? E aí o que, que ele fica? Vai acumulando principalmente na gordura, não no abdômen, e vai ficando não saudável. Uma gordura perigosa. Perigosa. Agora esse nosso amigo, o que, que ele tem? Ele come, mas uma boa parte da gordura dele é o que a gente chama de gordura marrom, que é uma gordura que faz queimar calorias, uma gordura boa. E que hoje em dia nós sabemos que os homens, quer dizer, os homens, as mulheres, os seres humanos, têm. Antigamente a gente tinha dúvidas se tinha. E essa gordura marrom talvez explique os magros de ruim, porque eles têm mais atividade desta gordura marrom. Muito bem, essa gordura marrom que acaba perdendo a batalha para a gordura amarela muitas vezes, né, doutora Alfredo? Em geral perde. A gente tem mais uma perguntinha da internet, vamos ver a Clarice. Quem não pode comer a cada 3 horas vai acabar engordando? A gente sempre fala para comer de 3 em 3 horas, doutora Alfredo. Não, ela vai ter uma coisa não muito saudável, uma alimentação não muito saudável. Mas, pelo amor de Deus, não é obrigada a comer a cada 3 horas. Aliás, se você comer a cada 3 horas e comer muito a cada 3 horas, você vai engordar. Não,
Não, você não necessariamente vai engordar se não comer. Só uma pergunta, e o efeito sanfona, ficar engordando e emagrecendo toda hora, faz muito mal? Sim, o efeito sanfona é frequente. No meu entender, até é muito fácil de explicar, porque o sujeito nasceu para ser obeso. Aí ele emagrece. Essa situação aqui é artificial, sabe, Flávia? Então, a tendência pelas forças engordativas voltar a engordar. Todo mundo tem um pouco de oscilação de peso, todo mundo tem. Você falou do fim de semana, todo mundo ganha um pouquinho no fim de semana. Mas alguns oscilam muito em períodos de tempo, por exemplo, 9 quilos, o que é um número que se usa. O indivíduo que ganha 9 quilos, perde 9 quilos, ganha, aliás, ganha 10, perde 10, ganha 11, etc. Então, o efeito sanfona tem alguns trabalhos que mostram que faz mal mesmo. Então, se ganhar 1 ou 2, tudo bem. 1 ou 2 é completamente natural. Nosso peso não é uma coisa estável, pessoal, né? O problema é 2, mais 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 3, mais 5, pois é. Bom, vamos saber o que acontece no Brasil e no mundo,